Este programa é livre para todos os públicos. Diversidade chegando aqui na TV Itararé, mais que televisão, nossa cultura no ar. No programa de hoje tem a Terça Vibe Free, a banda Virgo e o jornalista Chico Nóbrega, além das dicas da agenda cultural e muita música. Estão abertas as inscrições para a 4ª edição do prêmio Construindo a Igualdade de Gênero, que tem como objetivo estimular a produção científica e a reflexão sobre as relações de gênero no país, promovendo a participação das mulheres no campo das ciências e carreiras acadêmicas. Podem participar estudantes do ensino médio, graduação ou pós-graduação. As inscrições seguem até o dia 31 de outubro. Inscrições e outras informações através do site www.igualdadedegênero.cnpq.br. O Terça Vibe Free é a nova atração de quem gosta de música techno em Campina Grande. O projeto, encabeçado pela DJ Hunter, a DJ residente do Bariar, recebeu ontem o coreógrafo e DJ Romero Mota. O Diversidade foi lá saber mais sobre o projeto. DJ Hunter, como surgiu a ideia do Terça Vibe Free? Fala um pouco pra gente. Nós fomos convidados pelo Bariarte para fazer uma noite aqui. E essa noite aconteceu de forma livre, né? Por isso free. As pessoas vieram, nós não cobramos por isso. E mostramos aqui como é que poderia ser um insight de uma vibe. E como a gente percebeu que o pessoal gostou muito, né? Que deu certo, que existe realmente cultura para isso, a gente... Poxa, por que não fazer, né? Vamos continuar. Eu acho que são coisas desse tipo que a cidade está precisando. E nós não tínhamos um espaço como esse para desenvolver um trabalho que não fosse necessariamente tão profissional. Olha, para o cenário da E-Music, eu acredito que é muito importante porque forma-se opiniões em eventos como esse, porque não é necessariamente um público de massa para que você possa mostrar quão abrangente é a cultura da música eletrônica. E a partir disso é que a gente pode fazer grandes coisas. Como é? Quanto é a entrada? A partir de que horas? A vibe é free. Toda terça-feira a vibe é free no Bariarte, DJ Hunter e um convidado sempre. Que horas? A partir das 21, mais ou menos até meia-noite, meia-noite e meia, vai a vibe. Romero, como surgiu o interesse pela discotecagem? Olha, desde adolescente eu sempre gostei muito de música eletrônica, sempre ouvi muito, sempre frequentei todos os lugares que tocavam música eletrônica. A discotecagem surgiu, acho que há 2 anos atrás, quando eu já conheci a Nila, ela queria dar um curso, eu acho que eu fui uma das primeiras pessoas a dizer, ah, eu quero fazer, eu quero discotecar. Acho que foi bem assim, de uma forma bem livre mesmo. Eu acho que música e dança estão relacionadas, não tem como correr, né, atrás. E quando eu vou discotecar, eu penso muito qual é a música que vai fazer o público dançar, sabe? E ao mesmo tempo fazer com que essa música envolva a plateia. Eu acho isso muito importante. É isso que eu penso assim. E seus próximos projetos na área de dança? Tem algum projeto futuro? Olha, eu estou começando um projeto muito timidamente agora, com 3 coreógrafos paraibanos. Eu sempre me coreografei, sempre fui intérprete do que eu fiz. E agora não, eu vou mudar. Eu vou ser o bailarino e eles vão ser os coreógrafos. Né? Vão ser 3 coreógrafos, vão ser Eric Breno, a Edmilson Maia e Joyce Barbosa. Né? E tem outras pretensões também, transformar esses 3 solos em filmes, né? Eu já fiz um filme anteriormente, eu gostei muito da linguagem e estou pretendendo fazer esses 3. Eu, quando vou fazer uma discotecagem, eu sou realmente muito exigente com o que eu quero mostrar às pessoas, porque eu acho que se a plateia veio, eles esperam coisas boas, né? Então, eu sou exigente com as mixagens, com o que eles vão ouvir.
e com o que eles querem dançar também. Eles querem dançar, então eu tenho que fazer eles dançarem. Não saia daí, a seguir tem a banda Virgo no Diversidade.